Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Tá fazendo o que aí? Tá queimando amendoim? Bom, pessoal, Mendes Paulo Melas com conteúdo exclusivo para vocês. Hoje vou vos levar a uma viagem. Falo de viagem no verdadeiro sentido. Vamos viajar, vamos para Quelimane. Ah, Mendes, como é que você está em Quelimane se eu te vi em Nampula? Mas, mano, não complica as coisas. Se você me viu, então você está em Quelimane. Sim, não é? Não, eu te vi em Nampula. Não. Nós os dois estamos em Quelimane. Vamos. Mas antes de eu subir o carro, né? Para ir para Quelimane, para vos mostrar a cidade de Quelimane, vou vos levar a um passeio aqui na minha zona. Vou cobrar meu dinheiro. Sim. Vamos numa casa lá em cima. Vou cobrar meu dinheiro. Mas então, amigos, vamos lá juntos. Vamos juntos. De repente, a temperatura mudou. Ah! Homem, você vai abrir uma associação dos colonos, né? Da cidade. Mas vou abrir como quando não tem dinheiro. Precisa! Você só basta ser colono. Mas não vou abrir sem dinheiro. Mas é colono? Sim ou não? Não. É, não é colono? Não. Não? Não, esse é diretor da associação dos colonos. Ah, esse jovem. Ah, como está? Ok, então. Ah, também estou bem. Estás aí numa batalha terrível. Ah, aqui estou a fazer uma cena para ganhar dinheiro. Ah, para ganhar dinheiro? Muito dinheiro. Mas isso aqui já acabou. Por que não deitam de vez? Querem recuperar também? Aqui para deitar tem que cair calcinha dele. Tem que cair calcinha? Ah, essa coisa de baixo. Ai. Mas, ô, virar pessoal, esse chinelo meu. Vamos recuperar aqui mesmo aqui. Vai recuperar. Aqui, mas o que mesmo aqui? Se estragava aqui. Ah, não. Mas eu vou sair para o lixo e encontrar mais que isso aqui. Ainda vou comer aonde? Ah! Diretor dos colonos. Olha, também. Mas ele também está a vender mas amendoim assim. Para quando verem meu vídeo aqui, tá a pensar que em Moçambique há muita fome. Muito. Ah, amendoim assim, esse amendoim dava para você só comer. Assim, você compra aí. Faço 50 meticais. Compro 50? 50 meticais. Ah, é? Se não quero, faço. Ok. Bom, pessoal, eu ainda estou a caminho da cobrança do dinheiro. Olá. Colo, vem cá aqui. Não, para ver se vai bem. Olha o colo, olha o colo. Mas é normal, eu já fui chifrudo. Quem é que nunca foi chifrudo aqui? Esse que está assistindo aqui, já lhe chifraram também. Eu já fui, eu já me salei, né? É, mas me chifraram para valer, mas já estou salado. Estou salado, já estou salado, mas embora que pense, mas estou salado. Ah, colo. Ai, tá difícil, eu tenho que ir. Bom, pessoal, olha em direção à casa que eu vos disse que vou comprar o dinheiro. Você sabe que eu vou comprar dinheiro, né? Estou com o meu segurança. Esse é não pra, é pra darmos porrada hoje. É melhor você fugir. Se está assistindo este vídeo, é só você fugir. Estou com meu homem. Tem mulheres que você vê e diz. Mas onde é que eu estava com a cabeça quando paquerei isto aqui? Eu estava grosso quando paquerei. Você também já que... Ah, também você também. Também você já que pensou, né? Pior, como não? Pô, você vê... Não, pá. Não. Como? O passador me mandou mensagem. Está já onde? Ah, é? Eu estou a vir. Mendy, você sempre filma nas favelas. Sei que também tem muitas favelas. Como é que eu não vou filmar? Vamos não tem filmar assim. Nas dívidas. Ah,
Aqui mesmo, sim. É. E aí mesmo, segura essa aí. Uma hora depois deu cobrar a dívida. Ninho Otelo. Necessito aqui. Sítio das bananeiras. Quem gosta de banana, tá aí. Tá, essa de banana eu só posso mandar para fazer. Para Zenai. Para Zenai da Mesquita. Tem uma minha escrita aí que gosta de banana. Quero mostrar a Brasília de banana de Moçambique. Nada, me dá aí, irmão meu. Estamos aqui reunidos neste bairro aqui. Aqui é favela moçambicana. Estamos na favela moçambicana. Chama-se o Muro do Leitão. Mostra a mulher do corno. A mulher do corno, onde está? Onde está a mulher do corno? Esse meu amigo aqui nunca namorou na vida. Que nunca isso? Teve namorada. Eu sou pegador. Ele só vai para aquelas casas de hóspede. Paga, descansa e sai. Pegador comum. Tenho pecado. Nada. Esse vídeo, vou pôr assim mesmo. Nada, por que eu vou pagar? Mas foram aqueles desses mulheres. Mas a Bíblia diz: pela graça sois salvos. Isso não vem de vós, não vem das obras, é dom de Deus. Mas agora, não vem das obras, é dom de Deus. A salvação é de graça. Mas agora você está aqui. Está falando que vai no paraíso. Você, Ivo, vai no paraíso. Você vai no paraíso. Para ajudar a população. Meu Deus do céu. Mas você conhece coisa? É Kid Bengala, não sei. Kid Bengala. É Kid Bengala. É King Bengala. O Kid Bengala que tem com ele. É nada. Kid Bengala, né? Eu nem conheço esse jovem. Mas quem é Bengala? Tem o que é aqui de bengala? Tem bengala. Desculpa aí mais que estava assistindo esse vídeo. Aqui de bengala. Mas eu também estou cheio. Eu me galanto. Eu me galanto. Esse é mini aqui de bengala. Eu sou o próprio irmão do aqui de bengala. Eu queria apostar ali. Ali. Aqui é que é mais perto. Onde? Ali, naquela barra. Mas não é aqui? Aqui. Vamos lá. Se nada deu certo na tua vida. O alimento de juventude. Vire ele taxista de moto. Vou fazer pegadinha de pepino na sua. Tá aqui pepino, você não quer... Você? Hã? Mas tá aqui pepino bom, pepino. Hum? Para pôr na sua. Este é o meu tamanho, esse. Mas não sei. Não sei. Ah, dizem para o King Bengala que aqui em Moçambique tem duas vezes ele. King Tu Bengala. Esse alguém sou eu mesmo. Um africano. Você? Kid Varão. Você tem minhoca já. Aquele é Kidinho Bengala. Eu queria saber como é que faz para a chapa o caminho do coração daquela moça. Ai, ai, ai. Olha, essas moças todas estão me perseguindo, eu não sei porquê. Eles dizem que eu sou doce.
Estavam a confundir com Danone ou com Yogueta, pá. Como vai? Dá lá uma. Ah, eu não posso ser qual, pá. No dia que eu ser qual, não. É. Mas jovens estão aplicando coisas que não são. Olha, você sabe que tem 20 anos. Está a aplicar coisas, vai provocar assuntos. Quando estás de avô, não vai funcionar. Ah, é? Ainda é jovem. Está gravando. De quê? Nunca consumi coelho. Ivo, fala para eles. Não é para toda hora. Tá a tomar banho, tá por aquilo, tá a sair, vai. No meu caso. Olha, esse também. Olha, aquilo não é mamada. Aquilo é mamada. Você. Usa como se fosse pomada. Tá a tomar banho. É todo coelhinho. Tá levado a porta a sair lá, não pode. Não pode. Mas o que aconteceu? Esses dois. Ah? Esses dois. Oh, esse homem. Mas o que aconteceu? Não, ele toma. Eu posso perder um amigo, mas não perco com a piada, mano. Você não! Mas é lógico. Anoiteceu e nós continuamos ainda na cidade. É de noite, quando é de noite aqui é assim. É de noite e eu vou para onde? Vou comprar um lanche para mim, para meu pai e para minha mãe. Temos que mimar os pais em algum momento. Meus amigos, coloquem esse vosso like aí, se inscrevam no canal, Assim vamos comprar um lanche. Tem um lanche que meu pai muito bem gosta. Estamos entrando na escuridão aqui, cuidado com o bandido. Churrasco. Mas tem que ajudar, amigo. Esse sistema, se só através desse cara, é um pouco muito bom, né? Aqui onde a gente vinha. Lá também tem outro sítio. Depois de sairmos da conversa ali com nossos amigos, com meus amigos, já. Eu estava ali na conversa com meus amigos. Saí dali. Ia cobrar dinheiro também, me pagava. Então, por isso estou aqui. Quero comprar umas coisas aqui para... Sendo assim, se você chegou até aqui, meu amigo, compartilhe o vídeo. Compartilhe, se subscreva. Este vídeo é um vídeo de brincadeiras. Como? Mas vai sair agora, né? Então, é melhor fazer live, porque eu estou sem tempo. Dá um fome pra ter a mal passado. Nossa. Você pode me ver aqui, vou gostar de aprender. Ah, você está aqui. O que eu não estou a fazer? Ah, eu pensei que não estava a fazer. Já está ali. Mas então pode me dar pipoca aqui. Aqui está dando pipoca. Cadê? Dá-me lá pipoca aqui. Vamos vender tudo. Com este frio aqui, eu não posso tomar sorvete, só posso comer pipoca. Agora. Então me dá pipoca. Está a fazer frio, mas como é que eu vou tomar sorvete? Alô! Não sei se que vendem tudo, se fosse para trás fazer bebida, eu nem ia vir aqui. E aí naquele sítio vem luxo ali. Estou aqui à espera do meu lanche com umas pipocas. Amigo. Dona do... O Tecaué é mais velha. O que é
meu Deus. Mulher da africana foi dada. Mas ela tá de pior, foi muito dada. Mas o teu marido está bem servido. Levar o meu lanche.